Agora nós temos duas escalas muito parecidas, né? A diferença do jônio para o lídio. Eu vou descer o jônio e subir o lídio. A diferença é a quarta aumentada no lídio. Vamos lá. Já na primeira nota aqui, né, a última do jônio, a primeira do lídio, nós já temos essa quarta aumentada. A nota Dó, né, que é a que finaliza o jônio, vira um Dó sustenido.